Fala aí, galera, a gente tem uma super novidade para contar para vocês. Nós tivemos 9 indicações no maior festival de webséries da América Latina, o Rio Web Fest. Uma dessas indicações é a de melhor websérie pelo voto popular. E para isso, a gente precisa da sua ajuda. Você pode votar todos os dias, uma vez por dia. Então corre lá, antes do episódio começar, e ajuda a Rui Ar, que é a sua websérie favorita, a levar esse prêmio para casa. O link tá aqui na descrição. Corre lá! E aí, filha, dormiu bem? Uhum, e você? Não muito. Ué? Por quê? Só tô inconformado com uma coisa. Trabalho? É, trabalho. Pai, eu já falei pra você deixar de ser tão neura, né? Bom, eu vou subir, eu tenho umas coisas pra fazer. Só me fala uma coisa antes. A gente nem conversou sobre a sua festa aqui. Aconteceu alguma coisa diferente? Tipo o quê? Não sei, por isso que eu tô perguntando. Não. Não, a gente só bebeu, comeu, conversou, se divertiu. Mesmo sempre. Vou subir, tá? Tá bom, até mais. Lucas, a gente pode se ver hoje? Não. Eu não tô nada bem. Tá bom, então. A gente se encontra mais tarde. Um abraço. Tchau, tchau. Oi, bom dia. Bom dia. Que horas são? 8:30. Quem acorda 8:30 em pleno sábado? Mas eu tô muito feliz que a gente tá fazendo isso. O quê? Sexo? Não. Você sabe. Eu sei. E vou te falar que há muito tempo que eu não me interesso assim por alguém a ponto de levar para um encontro, assim. Realmente, acho que foi o destino que uniu a gente naquele parque. Foi mesmo. Posso dormir só mais 15 minutinhos, por favor? Claro! Óbvio, fica à vontade. Mas... mais tarde eu quero sair com você pra tomar um sorvete. Pode ser? Uhum. E aí? E aí? E aí? Tudo bom? Bom. Muito legal esse lugar, né? Legal, não é? Falei que você ia gostar daqui. Como é que você conheceu aqui? Nossa, a Carla e a Mia vieram aqui o tempo todo. E como é que você tá com relação a tudo isso? Ah, é difícil, né? A gente era muito próxima uma da outra. Ela sempre foi minha melhor amiga. Mas enfim, o que será? Não. Eu já pedi pra garçonete trazer uma coisa especial pra você. Café de menta com chantilly. Costumava ser o seu preferido, né? Como que você lembra disso? Já faz um tempão. Eu sou a pessoa dos detalhes. Vamos saber. Boa tarde, aqui tá teu pedido. Obrigada. Quer mais alguma coisa? Não, muito obrigado. Tá bom, obrigado. Mas então, você me conta aí as novidades? Ah, nada que você já não saiba, né? As coisas vão melhorar, você vai ver. Mas... sei lá. Ai, que delícia. Vem cá, o que você acha
da gente pegar um filme depois? Sei, a gente podia ver uma coisa antiga, tipo, filme preto e branco, o que você acha? Claro. Da manhã? Pode ser? Ai, obrigada por ter vindo comigo hoje, viu? Relaxa, não tava fazendo nada, tá bom? Desde que eu vim pra casa do tio Carlos, eu não tinha ninguém pra fazer isso comigo. Mas agora eu tenho. A propósito, eu escutei ontem o CD que você me deu. Sério? E o que você achou? No começo eu achei meio pesado. Mas depois eu fui escutando de novo e lendo as letras e, cara, tô viciado. Juro, ontem eu dormi escutando. Ai, que demais! Quem diria que você ia curtir esse tipo de música, hein? Sabe o que eu acho? Que no fundo, você é um bad boy. Aí eu tô com fome. Você podia pegar alguma coisa pra gente comer, né? Quais são as nossas opções? Talvez a gente... Não. Não vai dar certo. O maior problema é que o pai dele é dono da empresa. Que se foda o pai dele? E se a gente contar tudo que a gente viu pra polícia? No final das contas, é a palavra dele contra nós. E aquela sala não tem câmera. Tá. E se a gente fizer... Se a gente gravasse ele? O que é que você tem em mente? A gente vai gravar ele me assediando. Não. De jeito nenhum. Não precisa ser nada físico. Pode ser só a voz. Eu não vou colocar você nessa situação de novo. É o único jeito, Júnior. Pensa bem. Se a gente falar com a polícia, não vai adiantar muito. A família dele vai contratar os melhores advogados contra nós. A gente não vai ter chance. Mesmo assim, é muita crueldade colocar ela frente a frente com ele. Eu vou fazer. Se é isso que tem que ser feito, eu vou fazer. Só tem uma condição. Eu vou estar com você todo momento. Certo? Olha, eu tô bem cansada. Quero ir pra cama. A gente vai começar isso segunda-feira. Boa noite. Matias. Oi. Resolveu mudar de lado? Você não sabe de toda a verdade, Mia. E além do mais, eu tenho os meus motivos. Aconteceu alguma coisa com você hoje? Você tava meio estranho no telefone. Tô preocupado, Lucas. Tem muita coisa acontecendo. Muito problema pra resolver. Minha cabeça tá bem confusa. Mas é algum problema com a gente? Não. É o trabalho. As coisas tomaram um rumo que tá bem complicado. Mas eu não quero falar sobre isso hoje, tudo bem? Não, ok, desculpa. Mas... E você? Depois daquela nossa conversa, o que tem passado na tua cabeça? Bom, eu andei pensando na gente e... A minha única dúvida é o que um cara como você tá fazendo com alguém como eu. Como assim? Um acompanhante. Fala sério. O certo é que é perguntar o que você tá fazendo comigo. Você tá viajando, cara. Não, é verdade. Você é um cara legal, eu sou um cara todo complicado. Isso que tá acontecendo aqui com a gente pode ser um problema pro meu trabalho. Mas isso, Júnior... Você não tem nenhuma certeza sobre isso. É apenas o seu medo falando. O
Você não conhece aquele cara. Dependendo do que eu fizer, ele pode acabar comigo. Bom, você mesmo disse que não queria falar sobre o trabalho, né? Desculpa. Desculpa. Bom, que tal se a gente vivesse o agora? Eu estive pensando, por exemplo, da gente parar de gastar dinheiro em motel e fazer uma coisa mais interessante, como, por exemplo, um bom jantar, um bom vinho. Não. Acho muito complicado. Mas qual o seu medo? Você acha que alguém vai te perseguir? Não vai acontecer nada. Sei lá, cara, eu preciso pensar. Ei, onde você tá? Tô aqui, com você. Tô vendo que tem alguma coisa errada. O que que é? Me conta. Tem uma coisa que eu preciso fazer. Mas é uma longa história. Vem cá. Obrigada.